Vem Gabriel, Bahia faz o corte. Tenta sair jogando Bruno Barra, mas ele perde. Everaldo, Daniel, Everaldo tentou o passe, vem o corte. Vitor Jacarelli bateu pro gol, bate pra fora. Tentou acionar o Cauli, deu certa bola com o Everaldo. Já escapou do primeiro. Biel se manda pelo meio, Jacaré na direita. Ele prefere Jacaré, Jacaré dominou. Fez o passe, Biel bateu. Defendeu o Vinicinho. A sobra ainda é tricolor. Vitor Jacaré, Vinicinho. Vem pra cobrança, Marcos Pedro. Primeiro pau, tira Everaldo. A sobra é do Volta Redonda, batida pro gol, Marcos Felipe. Cauli. Boa bola para Biel. O Cauli se mandou, pediu e recebeu. Cauli bateu pro gol. Ele abre lá para Luizinho. Luizinho vem cruzamento pro Samuel. Não conseguiu cabecear o Wellington Silva. Samuel dominou, Berguinho. Não conseguiu bater, bateu pro gol. Defendeu Marcos, a sobra tira de qualquer maneira, Canu. Sensacional o zagueirão do Bahia e também o Marcos Felipe goleirão. Para impedir o gol do Volta Redonda, que ia dar um furdunço danado nesse jogo. Deu certo a jogada do Cauli. Que bolão do Cauli. Clareou toda a jogada. Fez o passe para Biel. Cara a cara. Biel bateu pro gol. Tira Marco Gabriel. Vai sobrar para Matheus Bahia. Ganhar o escanteio pro tricolor. Abre essa bola aqui na direita. Vitor Jacaré. Recebeu. Faz cruzamento pro meio da área. David para fora. Nem o passe, nem o bate. Acabou perdendo a bola. E vem o Bahia. Contra-ataque agora com o Vitor Jacaré. Se o Matheus Alessandro é rápido, o Jacaré também é. Já se mandou o Cauli. É pra ele. Boa bola. Cauli! Gol! Espaço vazio. E como a gente diz no futebol, ele recebe a bola sempre em diagonal. Pra ele ter a visão periférica sempre na sua frente. Bola para Ademir, para correr. Olha o fumacinho aí, ó. Vem cruzamento pro meio da área. Arthur! Gol! Mas vem o Vitor Jacaré de direita. Ele bate pro gol, bate para fora. Carioca, mas agora o Marcelo perdeu. Vem de novo Acevedo. No bate-rebate deu certo. Arthur! Acho que tocou no braço do Bruno Barra. Jacaré e Vinicinho. Autorizado, ala direita do Bahia, bateu! Gol! Às 8 da noite, desce outra vez o Bahia, Ademir fez o passe para o meio, falhou Gabriel, Arthur Salles, chapelou, saiu o goleiro, Arthur, caiu, a arbitragem manda seguir. Tenta sair jogando mais uma vez, Marcos Pedro. Então a canetinha linda no Ademir ali. Tenta sair jogando aí mais uma vez, o time de Volta Redonda com o Matheus Alessandro. Daqui a pouquinho tem Grêmio e ABC aqui no Sport TV. Desce Caio Vitor, ele bate pro gol, tem desvio, é escanteio. Esta está sendo a sexta derrota do Volta Redonda na temporada, na história da Copa do Brasil, a décima derrota. São 24 jogos do Voltaço, 7 vitórias, 7 empates e agora 10 derrotas. Vem Ademir, pedalou, cruzou, bola pro meio, Iago, olha o gol do Bahia, do Arthur. De novo, 14 é a camisa dele. Mas só uns 15% do gol pro Arthur, né? A jogada do Ademir foi legal.